Meu nome é José Batista Júnior, conhecido como Júnior Friboi. Eu milito aí já na política, já vai 10 anos, já nos bastidores. Estou com o PMDB há 30 anos, acompanhando essa história do PMDB. Eu sou empresário, nasci na cidade de Anápolis, tenho 53 anos de idade, 3 filhos. Construímos um negócio que hoje representa o Brasil, representa a maior empresa mundial de proteína. O que me traz para a política é a vontade de servir o meu Estado. Estou decepcionado neste governo que nós estamos vendo hoje, que não representa, sobretudo, nós, goianos. Não adianta ficar reclamando dos maus. O grande problema é o silêncio dos bons. Vocês podem esperar de mim uma lealdade, compromisso. Vocês podem esperar que eu seja companheiro. Vocês podem esperar que o PMDB daqui para frente, nós vamos se unir. Vocês podem esperar que eu vou trazer com certeza inovações. Quero ajudar, vou defender propostas propositivas para que a gente possa vir governar Goiás. Espero que o PMDB se marche unido com todas as lideranças. Vocês, formadores de opinião, estão aí nos jornais dizendo que estamos desunidos, estamos brigando, que o Iris não queria que eu viesse para o PMDB. Estão dizendo que vem de cima para baixo. Estão dizendo que nós vamos desunir, que eu vou sair do PMDB agora em setembro. Tudo não é verdade, estamos unidos. O Iris abonou a minha ficha, a primeira pessoa que eu fui buscar para pedir que eu viesse para o PMDB, se podia vir, foi para o meu amigo, meu irmão, meu querido amigo, Iris Rezende Machado. Traga mais pessoas para filiar ao PMDB. Vamos lançar deputados estaduais, federais. Vamos unir. Este é o grande momento para o PMDB. O que vocês podem, neste momento, sair dizendo? Que está aí a chance de governarmos Goiás. Eu não sou tão eloquente quanto tantos oradores que tem aqui nesta mesa. Mas com certeza eu não sei falar, gente. Mas sei fazer. A vida toda eu fiz e vou continuar ajudando a fazer. Não vou sair do PMDB. Estou no PMDB.